Fala, amigo torcedor, tudo tranquilo? Espero que sim. Vim falar sobre o Vitória, vim falar de jogadores que poderia retornar ao Vitória, jogadores que passaram pelo Vitória, jogadores que são ídolos e alguns jogadores que também estão em fim de contrato que poderia reforçar o Vitória, poderia ajudar o Vitória nessa retomada em busca de retornar à Série B e quem sabe no futuro retornar à Série A também, que é o lugar do Vitória, é onde que o Vitória tem que estar. Vitória é gigante. O maior do Nordeste tem que estar na Série A. O Vitória nesse momento precisa de jogadores que amam o clube, que venham jogar por amor e não por dinheiro. Esses jogadores que abraçam esse projeto, que abraçam o clube e jogue por amor e não por dinheiro. Jogue por amor. Vários jogadores saíram do Vitória e estão colocando a Vitória na justiça. A Vitória está numa situação delicada financeiramente. Nesse momento, jogadores que amam o Vitória têm que se reunir e ajudar o Vitória. De alguma forma, mas ajudar o Vitória de alguma forma. Antes de continuar o vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal também, beleza? Ativa notificações embaixo aí para ajudar. Também deixa seu comentário se você discorda ou concorda com algum jogador que eu coloquei na lista. E também, se você quiser acrescentar algum jogador na lista, coloque embaixo aí que é muito importante. Continuando o vídeo, vou começar falando sobre Escudeiro. Começando a lista com Escudeiro. Escudeiro é um jogador que passou pelo Vitória, jogador que jogou 100 partidas pelo Vitória e marcou 19 gols. O jogador é ídolo, a torcida gosta muito dele. É um jogador que a torcida gosta dele, é ídolo. Jogador argentino que tem identificação com a torcida e com o clube. Ele tem 34 anos, ele estava em Salvador, inclusive, esses dias. É um jogador que poderia ajudar o Vitória de alguma forma, ou em campo jogando, que ele ainda tá novo. Ele se aposentou, mas ele tá com apenas 34 anos. Dava para ele jogar mais um pouco, mas as lesões que ele tem não ajuda. Ele tem algumas lesões que dificulta ele jogar. Pelo menos ele poderia ajudar o Vitória sendo um dirigente ali, ajudando como coordenador, de alguma forma, ajudando o Vitória ali com a sua experiência. E como coordenador, indicando alguns jogadores mais baratos da Argentina, alguns bons jogadores, de alguma forma ele poderia ajudar o Vitória. Outro que poderia retornar é Renato Cajá. Renato Cajá jogou no Vitória, hoje ele está com 37 anos. Ele atualmente está no CSA de Alagoas, jogou a Série B pelo CSA. Ele jogou no Vitória há um bom tempo, ele jogou em 2013. Ele jogou no Vitória, ele foi bem no Vitória, marcou gols. No Vitória ele iniciou em 2013. Depois que ele finalizou sua passagem pelo futebol japonês, ele retornou ao Brasil e acertou com o Vitória. Depois de jogar no Japão, ele veio e acertou com o Vitória. Em sua estreia anotou dois gols, sendo um destes gols um golaço diante do Asa. Ele fez dois gols em sua estreia. Em jogo válido pela Copa do Nordeste. No dia 7 de abril, no clássico Bavi, que marcava a inauguração da Fonte Nova, entrou para a história o Renato Cajá, e do estádio. Ele entrou para a história do Vitória e do estádio ao marcar o primeiro gol do estádio da Fonte Nova. O clássico terminou em goleada de 5 a 1 a favor do time do Vitória. Renato Cajá fez o primeiro gol. É um jogador que é identificado também com a torcida. Muitos torcedores pedem seu retorno. Eu acho que seria um bom retorno dele, para ele ajudar o Vitória nessa reconstrução. Outro jogador que poderia retornar é Marquinhos. Marquinhos passou no Vitória entre 2008 a 2014. Ele fez bastante gols no Vitória. Foi um jogador que fez bastante gols, se destacou no Vitória. Fez uma boa temporada no Vitória. É um jogador que hoje ele está no Sun Pegasus, está no time Sun Pegasus. É o time que é de Hong Kong, do Japão. E corrigindo, é um time que é tradicional da China, um time chinês. E ele está jogando no Sun Pegasus. Um jogador que seria interessante também retornar ao Vitória para ajudar ali no ataque do Vitória. Um jogador que está jogando no Japão há muitos anos, poderia retornar e dar uma força aí pro Vitória. Outro que
poderia retornar como dirigente. Eu como coordenador era o Viafra. O Viafra, que é ídolo do Vitória, dispensa comentários, jogador que jogou vários anos no Vitória, ídolo, goleiro, jogador que também jogou na seleção da Colômbia. Jogador que dispensa comentários, ídolo. Seria uma boa ele retornar para ajudar o Vitória nessa reconstrução também. Outro que poderia retornar era o Neto Baiano. O Neto Baiano tá jogando ainda. Ele tá jogando no Aimoré, no Rio Grande do Sul. Jogador também que fez vários gols no Vitória. Muitos gols ele fez no Vitória. Neto Baiano junto ali com o Dinei ajudaria bastante o Vitória na Série C. É um jogador goleador, tem experiência, ajudaria bastante. Outro jogador que poderia vir para o Vitória era Ramires. Ramires nunca passou no Vitória, mas é um jogador que está livre no mercado. Ele está esperando uma proposta de algum clube para voltar a jogar. Um jogador que seria interessante no Vitória. Um jogador que já passou pelo Cruzeiro, Chelsea, pela China. E o último clube que ele estava era o Palmeiras. Ele está treinando por conta própria e está esperando uma proposta de qualquer clube do Brasil para ele retornar a jogar e recuperar o seu futebol. O jogador, ele está com 34 anos. Se o Vitória fazer uma proposta interessante para ele de uma reconstrução, seria bem interessante ele retornar. Outro jogador também que já está treinando no Vitória é o Luiz Cáceres, que passou no Vitória nos anos de 2014, 2013. Ele está treinando no Vitória. E tem o desejo de ficar no Vitória e ajudar o Vitória nessa reconstrução, junto com o Dinei, que é seu amigo também, que já tá lá no Vitória. Vou falar de alguns jogadores que estão livres no mercado que poderia reforçar o Vitória, mas começando com o Anderson Martins. Anderson Martins, ele tá com 34 anos, ele já jogou em vários times, São Paulo, Vasco, jogou também no Rival também. Então seria interessante sim ele reforçar a zaga do Vitória, estar livre no mercado. Quem sabe o Vitória fazendo uma proposta aí de uns 2, 3 anos para o Vitória retornar à Série B, quem sabe a Série A ele aceitaria. Outro jogador que seria interessante no Vitória é Hernanes. Hernanes está em fim de contrato com o Sport. Jogador que é ídolo do São Paulo, dispensa comentários. Grande jogador, seria essencial ali no meio-campo, camisa 10 clássico. Jogaria muito no Vitória. Ele não fez uma temporada, grande temporada no Sport. O Sport está sendo rebaixado. E ele fez 11 partidas e não marcou nenhum gol também. Não deu assistências, mas é um bom jogador. Ele fez algumas boas partidas. Eu acho que seria interessante no Vitória. Tem um zagueiro Paulão também. O experiente zagueiro Paulão. Ele chegou ao Cuiabá em março deste ano, de forma gratuita, com contrato até o fim da temporada. Se tornou um dos pilares do time na disputa do Campeonato Brasileiro. Eles são a 27 partidas pela equipe do Mato Grosso. Paulão é bem difícil vir. Paulão, acho que ele não vem. Ele fez uma boa temporada no Cuiabá. Dificilmente ele vem. Ele dificilmente vai vir pro Vitória. Deve despertar interesse de outros clubes. Ele é de Salvador, mas o curioso é que ele nunca jogou em nenhum time aqui da Bahia. Ele é de Salvador, Bahia. Ele nunca jogou em nenhum time aqui. Ele começou no Universal de Alagoas, depois ele foi pro Asa, Grêmio Barueri, passou por vários clubes aí, China, Internacional. Mas ele nunca jogou aqui na Bahia. Seria interessante se ele for torcedor do Vitória, ele vem ajudar o Vitória nessa reconstrução. Ele é de Salvador. Tem o Cortez também, que está em fim de contrato com o Grêmio. No Grêmio, o Cortez está desde 2017. Cortez, ele segue como um dos pilares ali da zaga da lateral do Grêmio, do setor defensivo. O seu contrato encerra bem no final de 2021. Ele jogou 37 partidas e deu 2 assistências. Tá encerrando o contrato dele, seria interessante. Ele tem. Agora o próximo da lista é Egídio. Egídio do Fluminense também está em fim de contrato. Está com 35 anos de idade e jogou 36 partidas pelo Fluminense. Fez um gol e deu 3 assistências. Jogador que já passou pelo Cruzeiro e vários clubes.
O último é o Mauro Zaratio. Mauro Zaratio, que quase parou no Vitória, está fazendo uma grande temporada no América Mineiro. Ele está com 34 anos. Ele fez 8 jogos com um gol e duas assistências. Fez boas partidas. Outro que já despertou interesse do Vitória. Se ele sair do América, seria interessante ele no Vitória também. Mas eu acho bem difícil ele vir jogar a Série C. Tem que ser realista. Desses jogadores aí, eu acho que quem for vir pro Vitória será por amor, porque será bem difícil. Jogadores de alto nível vim jogar Série C. Quem vir jogar vai ser por amor. E os outros que eu citei como dirigente também poderia vir Escudeiro, Viafra, para ser dirigente para ajudar o Vitória. Então é isso. O vídeo um pouco longo, mas tive que falar sobre esses jogadores, fazer uma lista. Deixa sua opinião aí embaixo, que é muito importante. O que você acha? Se você discorda ou concorda. E acrescenta aí mais algum jogador, se inscreva no canal. Forte abraço, fica com Deus.